Atenção, atenção, o professor Sabãozinho já está presente. Matéria de hoje, sexologia. Aí, novinha, aprenda a primeira aula, hein? Vamos começar com a nossa aula cultural. Vem, escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Ok, vamos então para a segunda aula. Se já pegou, sobe devagar. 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 Vamos começar com a nossa aula cultural. Escorregou, abaixa e pega. Abaixa e pega. Pega. Escorregou, abaixa e pega. Pega daqui, pega de lá. Escorregou, abaixa e pega. Abaixa e pega o sabãozinho. Escorregou, abaixa e pega. Pega daqui, pega de lá. Escorregou, abaixa e pega. Abaixa e pega. Pega. Escorregou, abaixa e pega. Pega daqui, pega de lá. Escorregou, abaixa e pega. Abaixa e pega o sabãozinho. Escorregou, abaixa e pega. Pega. Pega daqui, pega de lá. Vamos começar com a nossa aula cultural. Matéria de hoje, sexologia. Aí, novinha, aprenda a primeira aula, hein? Escorregou, abaixa e pega. Pega o sabãozinho. Escorregou, abaixa e pega. Pega daqui, pega de lá. Escorregou, abaixa e pega. Pega o sabãozinho. Escorregou, abaixa e pega. Vamos começar com a nossa aula cultural. Pega daqui, escorregou, pega de lá. Escorregou, pega daqui, escorregou. Pega o sabãozinho. Escorregou, pega daqui, escorregou, pega de lá. Escorregou, pega daqui, escorregou, abaixa e pega. Abaixa e pega, baixa, baixa, abaixa e pega, pega, abaixa e pega, baixa, baixa, abaixa e pega, pega, abaixa e pega, baixa, baixa, abaixa e pega, pega, abaixa e pega, baixa, pega o sabãozinho.